Gente, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal Falando de Graça. Flávio Sacramento aqui, trazendo mais um conteúdo importante para você que ama estudar a palavra de Deus. No vídeo de hoje, você já viu aí na thumbnail, vamos de Batalha das Bíblias. É um quadro, uma playlist aqui no canal onde eu mostro as principais diferenças entre duas Bíblias que vocês tanto, tanto me pedem e esse vídeo é uma sugestão do nosso irmão em Cristo membro aqui do canal inscrito aqui do canal assíduo o Cal Acosta o Cal Acosta deixou a, a, o seguinte comentário que me levou a trazer esse conteúdo aqui para vocês Irmão Flávio Graça e Paz seria uma bênção se o irmão pudesse fazer a batalha das Bíblias entre a King James 1611 de estudo Versus a Bíblia Cronológica a Aplicação Pessoal da CPAD. Se puder, fica a minha sugestão. Deus o abençoe. Tanto pode que nós estamos aqui. Se você tiver também uma sugestão. É, dentro das minhas possibilidades é, deixa aqui embaixo nos comentários que na medida do possível eu vou atendendo a esse pedido de vocês, tá certo? Então tá aqui o, a Bíblia King James 1611 com estudo Roma e a Bíblia cronológica, a aplicação pessoal, antes de eu abrir aqui ou começar a falar sobre as diferenças entre uma e outra, gostaria de pedir a você que se você ainda não é inscrito no canal se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe nas suas mídias sociais, Whatsapp, Facebook Instagram, enfim, continue compartilhando nos conteúdos do canal aqui pela internet. Se você deseja ser membro e apoiar esse trabalho aqui, você, por favor, fique à vontade, vai ter um selinho ao lado do seu nome, destaque nos comentários e o seu nome vai ser citado em vídeos aqui do canal Lembrando sempre que o link de compra desses materiais eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo rapidinho chega para você sem maiores dores de cabeça e gente se tiver do de cabeça pode me chamar no WhatsApp que eu vou é, tentar ajudar vocês na medida do possível Tá certo então vamos lá a Bíblia King James e a cronológica aplicação pessoal é, ambas vêm com ah, as suas caixas né com seu material é, onde elas vêm ac acondicionadas, né? Deixa eu falar primeiro, como vocês já sabem, a King James vem nessa luvinha aqui, ó, flexível. Vocês já sabem disso, vem nessa luva flexível. E a Cronológica Aplicação Pessoal vem nessa capa lindíssima, ó. Uma uma caixa muito bem acabada. Eu vou começar falando da King James. Inclusive, eu queria dizer para vocês que esses dois materiais já tem review. Aqui é só uma comparação onde eu trago os principais pontos que me chamam a atenção é, na diferença entre uma Bíblia e outra. Então senta aí, tenha calma. Pegue papel e caneta, porque você, se você tiver interesse em comprar uma das duas Bíblias, esse vídeo é para você, tá certo? Então eu vou tirar aqui a cronológica e vou deixar a King James aqui. Eu quero ler rapidamente o que, que traz a Bíblia King James na luva, aqui no verso, ela diz exatamente é, algumas coisas. Que vem no conteúdo dessa Bíblia. Projetos completos de páginas coloridas, mapas completos e gráficos, mapas de recursos de cidades, figuras e fotos da arqueologia bíblica, cronologia de cada bíblico, cada livro, né? a cronologia mundial e bíblica, extensas introduções de livros, bíblios, eh, estudos bíblicos com destaques eh, dos versículos, referência bíblica, estudo das palavras em hebraico e grego, palavras de Jesus em destaque vermelho, ensaios sobre as práticas e, teo, eh, práticas e teológicas, artigos sobre a origem e transmissão da Bíblia. Então ela vem nessa luvinha aqui. Uh, Conforme eu vou avançando aqui, eu mostro aqui para vocês. Essa bíblia minha é a da quarta edição, tá, gente? Ela tem uma capa em PU, não tão maleável. É uma capa meio dura, ó. É uma meio dura. É um couro sintético, todo mundo sabe, vocês sabem. Aqui colado, ó. Aqui na lombada, King James 1611, com o estudo Roman. Ela é bem volumosa, essa bíblia. Só para vocês terem uma ideia, essa bíblia King James Roman tem aí aproximadamente 2 quilos. É... Entre 2,2 kg e 2,3 kg, tá? Essa Bíblia aqui, ela é bem pesada, olha só. Bem parruda, porque a gramatura também do papel aumentou. Aí deu esse volume aqui. Tem pessoas que se equivocam, achando que a Bíblia King James da quarta e da quinta edição tem mais páginas do que a da primeira e segunda edição. Não é, gente. A partir da terceira edição, já foi a Bíblia feita uh, aqui no Brasil. As páginas, o papel já foi com a gramatura maior e a capa também deixou de ser aquele PU molezinho beleza de creuza que vocês que têm aí da primeira e segunda edição sabem do que eu estou falando então vamos lá aqui a gente abrindo tem a folha de rosto aqui um registro familiar que me parece se você já tem da quinta edição é, me diz aí me parece que já foi tirado algumas páginas aqui desse início um inscrito aqui do canal me procurou se é assim, Flávio a minha Bíblia não tem essas páginas que tem a sua de casamento nascimento Uh, batismo, notas, acontecimentos importantes. Então, por favor, se você já estiver da quinta edição ou da quarta edição, uh, junho de 2021, me diz aqui embaixo se a sua tem essas páginas, tá? Aquela toda colorida, a minha é quarta edição, autorizada janeiro de 2021, tá? A ficha catalográfica, o índice aqui, ó toda colorida, a Bíblia King James. Gente, presta atenção porque é nos detalhes que essas Bíblias se diferem, tá? Nem tanto assim, né, Flávio? Nem tanto, né? Introdução à Bíblia de Estudo Roma. Aqui é característica da Bíblia de Estudo Roma, onde ele vai trazer exatamente o que eu falei lá, ó. Referências cruzadas, nosso de estudos, mapas, quadros, estudo de palavras, ilustrações, introduções, fotos, cronologia e artigos. Aqui, uma. Mais ou menos como é a Bíblia, mais ou menos não. Como é a Bíblia por dentro. Olha o, o trabalho de ilustrações da Bíblia, ó. O papel dessa Bíblia é um papel mais grosso. Você consegue, ó, vou fazer esse silêncio pra vocês ouvirem, ó. Ó, oh, é um papel mais grosso, mais firme. É um papel bom, eu gosto desse papel branquinho assim. Eu gosto de Bíblia com papel. Tem gente que gosta da Bíblia com papel amarelo. Se você gosta da Bíblia com papel amarelo? Coloca aqui embaixo nos comentários também. Eu quero saber. Porque na hora de você fazer anotações ou marcações, fica mais fácil, tá? Uh, papel branco ah, o texto bíblico dessa Bíblia aqui da King James 1611 fiel o Antigo Testamento é ele bebe da fonte do texto massorético com algumas influências da Septuaginta e da Vulgata tá uh, isso para o Antigo Testamento para o Novo Testamento é o texto receptos similar ao texto bizantino mais antigo né com alguma derivação da Vulgata também tá Uh, depois eu falo do texto da, uh, da cronológica aplicação pessoal Então vamos lá Então só recapitulando o Antigo Testamento Massoretico Com algumas influências da Septuaginta da Vulgata E o Novo Testamento bebe do texto Receptus é, é, Similar ao texto Bizantino, tá bom? Aqui avançando, ela é toda coloridinha aqui ó. A introdução ao livro dos Gênesis Tem bastante conteúdo da introdução Aqui o livro do Gênesis ó. O capítulo aqui em azul capítulo em azul aqui o versículo também e aqui a nota de rodapé deixa eu aproximar para mostrar para vocês o tamanho da letra o tamanho da letra é de médio para pequeno em cima o texto bíblico é médio e a nota de rodapé é pequena gente ó deixa eu mostrar aqui para vocês ó olha aí tá dando para vocês verem dá aí nota de rodapé e o texto bíblico mas nada que incomode não tá gente pelo menos eu que uso óculos aqui que tô numa dificuldade tremendo ficando velho não me incomodou muito não, não me incomodou muito não é. o, o, o trabalho gráfico dela você vai ver ao longo da Bíblia esses trabalhos gráficos aqui ó como a família de Jacó aqui uma uma árvore genealógica aqui ó da família de Jacó é bem colorida ela a Bíblia é bem colorida ó mini mapas aqui ao lado ó. O que enriquece bastante o texto, porque se você estiver, por exemplo, lendo sobre Jacó, qual foi a viagem que Jacó fez? Está aqui embaixo, ó, um mapa, já no texto. Você não precisa recorrer ao final da Bíblia para ter é, algum auxílio, tá? Algum complemento auxiliar. Aqui a pronúncia hebraica da palavra El Shaddai, tá? Uma tradução BKJ, El Shaddai, Deus Todo-Poderoso. Ao longo da Bíblia você vai ver esses quadros aqui, com a tradução das palavras no grego e no hebraico. Toda a Bíblia é desse jeito, tá, irmãos? Olha só como é a introdução aos livros. Olha, mais uma figura aqui, ó, do Rio Nilo. Mais uma foto colorida do Rio Nilo. Também vou aproximar para que vocês tenham, assim, uma, uma melhor referência, ó. Olha, olha a qualidade da imagem. Bem colorida, ó. Tá? Essa aqui do Rio Nilo. Avançando, eu quero ir lá para o Novo Testamento. A Bíblia não muda nada. Ela é toda desse jeito aqui, irmãos. Coluna de um lado, coluna do outro, texto, é, é, nota de rodapé aqui, palavra com pronúncia hebraica, no te, é, grego ou hebraica, e uma coluna central de referências cruzadas bem aqui, ó, ó. Em toda a Bíblia ela é desse jeito. Já no Novo Testamento, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu quero mostrar mais figuras ó, para vocês verem a referência. Ó, as imagens são de boa qualidade, tá? As imagens são de boa qualidade. Aqui algumas marcações que eu faço em meus estudos, ó. Ah, inclusive para mostrar para vocês, ó ó, eu faço as marcações quando eu estou estudando, ó, e aí do outro lado ó, aparece um pouco, tá dando para vocês verem daí, ó, com marca página, ó, as marcações que eu faço, ó, mais uma figura colorida aqui, então por aí você já tem uma ideia de como vai ficar a sua Bíblia caso você faça o uso do marca texto aqui, ó, largata verde. Ó, lagarta verde, King James Version, lagarta de borboleta, de borboleta Taturano e lacusta, locusta. Tudo isso que a gente ouve dentro do texto bíblico, ela traz também esse tipo de ilustração, tá? Aqui ó, o livro de Malaquias, olha as figuras coloridas, que legal, na introdução dos livros. E a introdução dos livros são, são bem grandes. E aqui, no Novo Testamento, acontece o mesmo. Coluna um de um lado, coluna um do outro. Olha só a referência central aqui, ó. De texto bíblico, a nota de rodapé, a pronúncia grega da palavra é, iléus. E aqui as palavras de Jesus em destaque vermelho. Deixa eu ver se dá para vocês verem daí, ó. Palavras de Jesus em destaque vermelho. Não, não é vermelho, vermelho, mas já tem um destaquezinho é, na cor é, das palavras de Jesus, tá? A Bíblia toda é desse jeito, a King James. Ó, mais figura colorida aqui, ó. Eu gosto bastante da King James. É, é uma Bíblia que eu sou suspeito em falar. Eu gosto muito, recomendo para quem está no estudo avançado. É, fica aí até o final que eu vou falar para você para quem é cada uma dessas Bíblias, tá? Então aqui eu concluo a, a explanação. A, olha só o mapa, o tamanho do mapa, a viagem de Jesus pela Galileia da, da Galileia à Judéia. Eu termino a apresentação da Bíblia King James 1611, que vocês estão calejados de ver aqui no canal Flávio Sacramento falando de graça, tá? Essa é a Bíblia King James. Lembrando sempre: link de compra vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo. Agora eu vou apresentar para vocês a Bíblia de estudo cronológica, a aplicação pessoal da editora CPAD. A King James é da BV Books, é da editora BV Books. Agora eu quero apresentar para vocês a Bíblia de estudo cronológico aplicação pessoal da editora CPAD. Ela vem nessa caixa aqui, muito bonita. Já de cara ela informa aqui, que ela traz cronologia com esses eventos bíblicos na ordem que ocorreram, arqueologia, descubra novos e estimulantes insights a partir de antigos artefatos, aplicação pessoal, aprenda a aplicar o poder da palavra de Deus, a sua vida e totalmente colorida. Veja a Bíblia é, ganhar vida com mais de 300 mapas e imagens coloridas. Ela aqui no fundo traz essa ilustração, o um modo é, Um modo revigorante de conhecer a história de Deus. Um modo confiável de aplicá-la à sua vida. Tá bom? Então ela vem nessa caixa e a caixa é de boa qualidade, ó. Tá? Essa é a cronológica a aplicação pessoal, a sua caixa. E aqui nós vamos abrir a Bíblia de. Opa, antes de abrir. Deixa eu falar para vocês o peso dessa Bíblia. Essa Bíblia está pesando, ela pesa 1,622 gramas. 1,622 gramas. Então praticamente 800 gramas a menos do que a Bíblia King James 1611. Ela vem na versão Almeida Revista e Corrigida. Que, assim como a Bíblia King James, é um texto revisado da quarta edição de 2009. O Antigo Testamento em hebraico é, ou né, também bebe. E do Novo Testamento, o grego Receptus tradução de equivalência formal. Tanto ela como a King James uh, utilizam a, a tradução de equivalência formal, aquelas palavras mais formais. Né? Uh, deixa eu mostrar aqui para vocês a capa a capa dela. É, é um PU muito bom, bem luxuoso, material de primeira qualidade. Em momentos que me lembra a King James da primeira e da segunda edição, ó, muito bonita. Aqui na lombada também, ó. Bíblia Cronológica Aplicação Pessoal CPAD ao meio da Revista e Corrigida. Muito bonita, muito bem acabada. Aqui dourada na sua lateral e dois fitilhos, assim como a King James também traz. Dois fitilhos um preto e um vermelho abrindo aqui a Bíblia ó uma folha de rosto aqui plastificado ó, muito legal avançando aqui presenteada por, por ocasião e em olha papel papel fotográfico papel cochê. É, Bíblia de Estudo Cronológica, aplicação pessoal. Se você tem essa Bíblia, coloca aqui, aqui embaixo qual é a sua opinião sobre ela. Bíblia de Estudo Cronológico, aplicação pessoal. Tradução Degma Riba, Junho, terceira impressão, CPAD, Rio de Janeiro, 2021. Essa Bíblia por muitos anos ficou fora de mercado, fora de linha. E aí, graças a Deus, em 2021, a CPAD nos agraciou trazendo ela para o mercado e eu ganhei essa de presente. É, um inscrito do canal me enviou de presente. Que benção, hein, meu irmão? Que benção. bênção. Texto Bíblico 2009, Almeida Revista Corrigida, 4ª edição, a Sociedade Bíblica do Brasil, todos os direitos reservados. Aqui o sumário e aí começa aqui, ó, olha só. A Bíblia é muito colorida, muito colorida. Eu tava conversando com a minha esposa que ela me lembra uma revista, sabe revista, papel de revista? O papel é muito bom, é bem fininho, ó. Ó, é mais fino do que a gramatura dele, é menor do que a da King James. Aqui a tabela de conteúdo canônico, olha que legal. Olha, com essas barras em marrom aqui do lado. Introdução à Bíblia de Estudo uh, Cronológica Aplicação Pessoal, porque a Bíblia de Estudo Cronológica Aplicação Pessoal ela é única. Aí ele diz aqui: o que esta passagem realmente quer dizer? Como isso se aplica à minha vida? Por que algumas partes da Bíblia parecem irrelevantes? O que essas culturas antigas têm a ver com os dias de hoje? Amo a Deus porque não consigo entender o que ele diz a mim por sua palavra. O que está acontecendo na vida das pessoas da Bíblia? Então, essa Bíblia veio para responder todas essas perguntas. E aí, avançando aqui, ela vai mostrar exatamente como é a diagramação dela. Olha que legal: introdução à Bíblia de estudo cronológica. Hum. Ela vem. E aí, olha só. Aqui a gente começa o passeio pelas imagens. Gente, se a Bíblia King James, 1600 anos, custo do Roma, já tinha uma imagem boa, a cronológica aplicação pessoal conseguiu superar, viu? Conseguiu superar. A impressão deles é muito boa, é excelente. O papel, é excelente qualidade. Olha só, olha isso. Olha. Muito boa, muito boa. Eu vou aproximar aqui, deixa eu tentar aproximar para mostrar para vocês a qualidade dessa, dessa figura, olha. Ó, oh, gente, olha que maravilha. Se a King James já é boa, a cronológica aplicação pessoal é excelente. Duas excelentes bíblias. E eu vou dizer para os irmãos: gostei da sugestão do Carl Acosta, porque porque são duas bíblias que vai fazer você balançar. Tem gente que me procura e diz assim: compra uma ou compra outra. Ele disse assim, compra as duas se puder. Se não puder, compra uma agora e depois compra a outra. Porque realmente são duas bíblias excepcionais. Olha a qualidade dessa ilustração, irmãos. Linha do tempo bíblica completa. Um rápido exame de toda a história bíblica, os dez períodos históricos detalhados na Bíblia de estudo cronológico de aplicação pessoal. Então, ele vai começar aqui com a construção das pirâmides, os cavalos são domesticados no Egito, e aí toda uma linha cronológica colorida. Olha isso, olha. O rei Tutankhamun é sepultado no Egito entre grandes tesouros, 1358. Eu, que sou extremamente visual. E aí, vocês podem constatar isso aí no canal, porque tem muita cor, muito colorido. O pastor Adriano Nazarete, inclusive, estava me falando que o canal é bem colorido, né, Flávio? Eu disse: é, porque eu gosto assim de comunicar muito com as cores. Olha isso. A qualidade dessa Bíblia é excepcional. É excepcional. Se você acha que tem uma Bíblia, em termos de qualidade de imagens de figura, melhor do que a cronológica aplicação pessoal, deixe o seu comentário aqui embaixo. Olha isso, irmãos o povo e a cultura, ó, e viu Deus que era boa a luz e fez Deus separação entre as luz e as trevas. A Bíblia é espetacular. O que eu acho da Bíblia da diagramação é que é muita informação em um lugar só. Então essa Bíblia aqui também eu considero como Bíblia é, de estudo avançado, porque aqui em cima, ó você tem uma cronologia dos fatos, você tem que ter bem atenção na hora que você está estudando. O começo da criação, uma introduçãozinha, na A narrativa da criação tá aqui. O texto bíblico é só, só são esses dois aqui. Aqui você tem a nota lateral e de rodapé. E aqui um artigo de aplicação pessoal ou de consulta. tá? Então você vai ter que estar tá bem ligado no texto bíblico. Se você levar uma Bíblia dessa para a igreja, tá arriscado você se perder. Não porque ela é difícil, mas é a forma com que ela foi diagramada. Olha o texto bíblico aqui. Aí se vacilar, você está achando que aqui é a nota de rodapé a continuação daqui, mas não é, já é o texto bíblico. A coluna de um lado, a coluna do outro. E as figuras aqui embaixo. Tem muita coisa para você ler. Olha, falando sobre Adão aqui, ó, os quadros, ó. Qualidades e realizações, é, fraquezas e enganos, lições de sua vida, estatísticas vitais, versículo chave. O tamanho da letra dessa Bíblia, média. Média para grande. Notas de rodapé pequenas. Eu vou mostrar aqui para vocês para ver se vocês conseguem visualizar. Olha o tamanho da nota de rodapé. É bem pequenininho. Ó. E aqui o texto bíblico. Ó. O começo da humanidade. Então, é uma Bíblia fantástica, espetacular. Eu louvo a Deus porque eu tenho as duas, né? Olha, as figuras vêm ao longo da Bíblia, falando sobre Caim, sobre Abel. Ela vai recheando o texto bíblico com informações. Aqui ela vai falar de Noé. Olha que maravilha. Fala de Noé. Aqui o, o épico de Gilgamesh. Olha isso. Falando sobre o arco-íris. Traz o texto de Gênesis 9,16. É, e, esta, e, e estará o arco nas nuvens, e eu o verei, para me lembrar do conserto eterno entre Deus e toda a alma vivente de toda a carne que está sobre a terra. E aí, falando sobre a aliança que Deus faz com o homem de não destruir mais a terra por meio da água, né? O óleo zigurate os nomes de Deus. Aí ele vai falar sobre Elohim, Iavé, Elielion, Elroy, Elshaddai, Iavé, Yavé, El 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 Yavé, Yavé Nisi, Adonai e aí vai. Olha, todos esses são os nomes de Deus, a referência e a importância de cada um deles, tá? Cada Bíblia aborda o seu tema. A família escolhida de Deus. E aqui um, um artigo de uh, como é que eu vou dizer, aplicação pessoal para você meditar. E você é, colocar em prática no seu dia a dia. A Bíblia é toda desse jeito, tá, irmãos? todinho desse jeito, olha. Muitas figuras, muitos quadros, colunas de texto bíblico, olha. Duas colunas. Ó, tema: Salmo 64, tema: Uma queixa pela conspiração. Quando outras pessoas conspiram contra nós, podemos pedir proteção a Deus, porque Ele sabe tudo. Autor Davi do Salmo de Número 64. Olha que coisa importante. E aí eu quero ir lá para o Novo Testamento, olha. Olha isso, irmãos, Jesus Cristo colorido. Eu sou um entusiasta desses, desses materiais. Para mim, toda a Bíblia tinha que vir bem coloridinha assim, porque são materiais com um preço, um custo, um investimento alto. E aí você compra uma Bíblia com um material mais ou menos, ou sem figuras, sem palavras de Jesus em destaque vermelho, aí a gente já fica meio assim, né? Porque ainda mais nos dias de hoje. Olha só as, as imagens. Ai, ai, muito bom... Aqui a gente, nós já estamos no Novo Testamento... E você percebe que ao longo dele... Não tem as palavras de Jesus... está destaque vermelho... Olha o Rio Jordão aqui... Olha o Rio Jordão aqui... A, a figura... Olha... Lucas 24, 6... Não está aqui... Mas ressuscitou... Glória a Deus... Aleluia... Mapas também ó, ao longo da Bíblia... Ó. Assim... Irmãos... Eu quero dar o veredito... Você que ficou aqui comigo até o final... A gente já está concluindo essa batalha das bíblias, olha, mais um texto aqui, ó, para aplicação pessoal muito bom. Ela é bem colorida, muito didática essa bíblia, gosto bastante, material excelente. Só as letras, as notas de rodapé que eu acho um pouco pequenas, vão ter pessoas com um pouco de dificuldade na leitura, mas vale muito a pena o investimento da Bíblia de Estudo Cronológica a Aplicação Pessoal. E agora que você ficou comigo aqui até o final, para quem são destinadas essas duas Bíblias? Flávio, eu me converti agora. Quero adquirir essa Bíblia, quero dar de presente, quero comprar para ficar de, uh, de enfeite na minha estante. Irmãos, duas bíblias excelentes: dois textos de tradução formal, tá? Todas duas uh, são textos que mantêm o arcaísmo, não, não são textos de linguagem contemporânea. Você pode adquirir sim a sua Bíblia, agora sabendo que você vai ter que estudar mais, porque vão ter palavras que vão exigir de você que você vá para um dicionário bíblico, tá certo? Uma concordância bíblica. Então elas vão exigir. Por isso que, para mim, essas duas bíblias estão é, nas bíblias de nível avançado de estudo, porque elas são exaustivas, trazem muitas informações. Amo as duas. Amo as duas, tanto a King James como a Bíblia de Estudo a Cronológica, a aplicação pessoal. Quem já tem as duas ou uma das duas, por favor, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu quero saber qual a sua opinião entre essas duas bíblias. E se você tiver sugestões para os próximos batalhas da Bíblia, coloca aqui embaixo também nos comentários, que dentro das minhas possibilidades, eu trago esses vídeos que vocês tanto amam aqui no canal, tá certo? Então são duas bíblias para estudo avançado, exaustivas. Isso não impede que pessoas que estão começando no evangelho agora, Comprem elas, você pode comprar. Agora, eu estou me baseando na minha experiência e naquilo que eu vejo que vocês deixam nos comentários. Tem pessoas que dizem assim para mim, Flávio, eu já tenho uma vivência no Evangelho, comprei a King James, comprei uma Bíblia ACF e não me adaptei ao texto bíblico. Então isso é um relato, são fatos que me trazem por meios de comentários, tanto no Instagram, como aqui no YouTube e também no WhatsApp, tá certo? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, Batalha das Bíblias, mais um vídeo. Eu fiz com todo carinho para vocês, reservei esse tempo para fazer essa comparação. Não esquece. Deixe seu like, compartilhe nas suas mídias sociais, ative o sininho das notificações, porque toda vezes que eu subir um vídeo novo para canal, você vai ser avisado, tá certo? Um forte abraço, a paz de Cristo Jesus para você e toda a sua família. Até o próximo vídeo, review, unbox, batalha das bíblias e tchau, tchau. Fiquem na paz do Senhor Jesus Cristo.